Promessa de ótimo jogo para você. Duas equipes fantásticas. Não dá para perder. Vamos nessa. Já estamos aqui na cabine de transmissão. O clima tá legal. Perfeito para um grande jogo de futebol. Eu sou o Gustavo Villani. Aqui ao meu lado, Caio Ribeiro. A Série A italiana vem com tudo. E nós transmitimos a partida ao vivo para você. É Lazio e Milan. Vai ser interessante observar como os treinadores armaram os times hoje. Se a tática das equipes ajudar, eu tenho certeza que a gente vai poder comentar muitos lances de ataque, chances, defesas e muitos gols. Tá na tela a escalação da Lazio. O esquema é o 3-5-2. Três zagueiros de ofício, Caio. É importante que os alas apoiem, Villani. Para esse esquema funcionar, você tem que ter jogada pelo lado do campo. O Milan tá pronto para o jogo escalado. Quero ver, apita o árbitro, começa o jogo, a bola começa a rolar, você é o nosso convidado. Vamos ver como se comportam as equipes nesses primeiros minutos. Ibra, passe em profundidade, vem a bomba para fora, foi da força, Caio. Finalização muito forte e saiu raspando a trave, levou muito perigo. Yeray, retomam a posse, deixa a marcação para trás, cruzou, bola mais longa, defendeu o goleiro, a cabeçada vinha com veneno. Saiu a bola, é lateral. Çalhanoğlu. Hoje temos a presença do lendário Ibrahimovic em campo, Caio. Virou um pesadelo para a defesa adversária ultimamente. 4 gols nas últimas 3 partidas. A marcação vai ser redobrada, com certeza. Passe vai para fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Villani. Belo cabeceio. Caio ia bem nessa aí. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. Opa, carrinho pesado, é falta. Que entrada foi essa? E mal começou o jogo, já tem amarelo, Caio. A arbitragem já está dando recado. Não vai aceitar esse tipo de entrada.
Não gostou desse amarelo, treinador. E deixa claro. Olha a irritação dele ali na beira do campo. Ele manda para a área. Para fora! De cabeça ela passa sobre o travessão, pertinho, pertinho, Caio. Ele não conseguiu abaixar a bola, Vilani. Tinha que ter pego ela mais em cima. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Achou a opção. Mandou por cima. Conte. Meite. Ibrahimovic. Theo. Toque de bola no campo inimigo. Eles vão envolvendo o adversário. Bola alçada no miolo. Quero ver. Afasta a defesa. O cruzamento era perigoso. Bola com Lazari. Mandou na muvuca, quero ver. Pegou mal, cruzamento errado. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Cabe o levantamento. Corta o cruzamento, manda para longe. Samu Castierro. Calhanoglu recebe. Para desempatar, atenção! Defendeu! Atenção, olha a sobra! Escalante. Luiz Alberto. Rashica. Cruzamento na primeira trave. Corta, manda para fora, é escanteio. Escanteio, tá na área. Opa, parecia um bom ataque. Não deu em nada, morreu. Errou o passe, deu de presente. Samu Castierro. Theo. Calhanoglu. Milan procura espaço, faz a bola rodar de pé em pé. Lá vem o Milan no ataque. Pode mandar na área, dali. Eles giram a bola de pé em pé lá no campo de ataque. É para espaçar o adversário, envolver o adversário. Chega bem, acaba com o ataque. Correa. Vai tentar armar o contra-ataque. Gosens. Para na zaga. Não deu para o cruzamento.
Chegou bem a marcação. É arremesso. Pode cruzar na área. Perdeu a bola. Avança, conduz, numa boa. Bela defesa, segurou firme. Meite. Sensacional a defesa, corta a bola enfiada. E a bola não para, teve gol. Villani saiu o primeiro gol do Napoli, para a alegria do Caio. Agora está 1 a 0 no placar, com 32 minutos de jogo. Valeu, muito obrigado. Samu Castierro. Avança com a bola dominada. Luiz Alberto com ela. Pode levantar da área. Carrega Luiz Alberto. Roubou bem a defesa. Em cima da zaga. Samu Castierro. Para na marcação, o cruzamento está bloqueado. Bateu no meio da área. O cabeceio passa longe do gol, sem trabalho para o goleiro. Mérito da defesa, eles estão tirando espaço e não dando liberdade para o cabeceio. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Bola de graça. Vem combate, ele protege. Marcação ligada, cortando mais um passe. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Chega, divide, manda pela lateral, é arremesso. Luiz Alberto. Preciso. Recupera na área de defesa. Çalhanoğlu. Fica com a defesa. Bola interceptada. Samu Castierro. Ele vai ganhando metros, vai ganhando o campo. Marcação esperta, ligada, corta o passe. O Milan vem pro ataque. Boa presença no campo de defesa. O árbitro confirma, acréscimos, 2 minutos. Atenção, Alágio com a bola dominada, tem espaço pela ponta. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Escanteio, tá na área. Fim do primeiro tempo, 0 a 0, daqui a pouco toda a segunda etapa. E aí, o que é que você achou do primeiro tempo do Ibrahimovic, Caio?
Eu não gostei da atuação dele não, Vilani. Foi engolido pela marcação. Praticamente não criou chance de gol. Precisa aparecer mais para tentar tirar esse empate do placar. O Milan sai com a bola. Vamos para o segundo tempo. Bom toque, a precisão dele é ótima. Levantou, pode ser bom. Conte, chance para o cruzamento. Chega a marcação alta no setor defensivo. Bola para fora, arremesso. Atenção, gol em outra partida. Vilani, esse foi o terceiro da Inter de Milão. O buraco agora é de 3 a 0 aos 3 minutos do segundo tempo. Olha só, bom dia de futebol. Conduz bem já no campo inimigo. Milan procura espaço, faz a bola rodar de pé em pé. Corta a defesa, ela sai, marcado o escanteio. Bateu no meio da área. Tem pressão. Novo escanteio. Salihamidžić bate o escanteio na área. E ele afasta o perigo. Luiz Alberto, dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Para na marcação, o contra-ataque vinha rápido, mas esperta foi a defesa. Ibra. Aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo, você assiste a muito futebol o ano todo. Pode ser um jogo bem pegado, os dois times têm bons elencos. Vai descendo a Lazio. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Passe preciso, mais um, tá bem no jogo. Ibra. Samu Castierro. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa. Vem alteração. Saiu o escanteio. Fica com a defesa. Bola interceptada. Manuel Lazzari. Musacchio. Hashica. Tá cerrado. A bola sai direto pela linha lateral. Salihamidžić. Conte. Ibra. Não perca as transmissões de futebol ao vivo aqui na EA TV. A casa do pênalti para tirar o empate do placar, Caio. Se sair o gol, eles vão ter que mostrar a reação logo. Esse é o tal do futebol. O árbitro aponta, parece que não vem cartão. Eu não concordei, não. Achei que cabia o cartão, mas acertou no pênalti. Para mim, a falta foi muito clara.
Vamos ver a cobrança. Ele bateu bem, mandou a bola rasteira no cantinho, sem chances para o goleiro. Por outro ângulo, gol para você. Demorou, mas tá lá, tá no placar. Sai o primeiro gol da partida. Ibrahimovic. Luiz Alberto. Tá aí a Lazio, vai ganhando o campo. Faz o certo, faz o simples, o goleiro tira dali. Campanha. Bola com Lazari. Vai descendo com a bola. Cozinha o Galo, espera uma chance. Atenção, pode sair o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Mais um escanteio, pressão total. Não falta muito para o tempo acabar, ele lança a mão do banco de reservas, vai tentar reagir. Escanteio cobrado. Atenção. Arrepia dali. Manda para longe. O Milan vem para o ataque. Ibrahimovic. O Milan procura espaço. Faz a bola rodar de pé em pé. Aciona Ibrahimovic. A chance! Consegue o desarme, ainda está viva. Cruzamento na área para o Ibrahimovic. Chega a marcação, corta, é escanteio. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. Bate, manda para a área. É novo escanteio. Cobrou, manda na área. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Tá aí o replay. Boa cobrança de escanteio pra área. O companheiro tava ligado no lance e testou firme pro fundo do gol. Mais um ângulo para você ver o gol. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Etapa final, atrás o placar não tem jeito, o treinador quebra a cabeça, lança a mão do banco. Gol del Milan, com o número 11, Zlatan Ibrahimovic.
tenta proteger a bola. Esce dal campo con il numero 15 Robin Gosens. In campo con il numero 96 Ibra. Mohamed Fares. Eles tocam a bola, tentam o espaço, a defesa fechada. A bola ficou fácil para o goleiro. Correa. José Campanha. Luiz Alberto. Boa bola para correr. E acaba o ataque. Não deu em nada. Ibra. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Perdeu a bola. O contra-ataque não dá em nada. Luiz Alberto. Por cima. Pode levar perigo. A bola vai pro gol. Gol! Diminui a diferença. Falta um para empatar. Falta pouco tempo no relógio. Vamos dar uma olhada de novo no lance. A jogada vem pela lateral e o cruzamento para a área é perfeito. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Lazio em gol. Saiu o gol, eu quero ouvir. Então, Villani, foi o primeiro gol do Genoa. Agora está empatado em 1-1, faltando 5 minutos para o fim do jogo, fora acréscimos. Valeu pelas informações. Instantes finais, o placar é bom. O time vai mantendo a posse da bola no campo de defesa. Impedimento. Fez a jogada certa, mas correu antes. Muriqui. Lucas Leiva. Campanha. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate. Antecipe, corta na área. Muriqui. Ibrahimovic. Tem espaço pela lateral. 4 minutos, pede o árbitro. Comemora a torcida, tem tempo ainda. Ainda tem jogo pela frente, Villani. A torcida se empolgou com os acréscimos e vai empurrar o time em busca do empate. Theo. Corte preciso para matar o ataque. Atenção, Alágio com a bola dominada, tem espaço pela ponta. Campanha recebe. Dali pode mandar na área. Lei da vantagem aplicada, ele volta à origem do lance e sobe o amarelo para ele. Tá muito bem no jogo a arbitragem, Villani. Tá deixando o jogo correr, mas sem perder o controle da partida. Cabeceou direto pela... Tá aí! Apito final! Que vitória fora de casa! O time jogou com confiança e soube controlar bem a partida. A vitória é magra, mas é justa. Passe em pro.